Fala pessoal, beleza? Vou gravar um vídeo para vocês aqui. A gente tá numa, numa área de capiaçu aqui. É tô cortando esse capiaçu e dando verde no coxo. O gado tá ali, acabar de comer. A aceitação é fantástica, fantástica mesmo. Mas a ideia aqui hoje é falar a respeito do, do uso do glifosato depois que você corta para fazer a limpeza da área. Você pode ver que aqui tem tem uma área de de braquiária que aqui acabou ficando, né? Era uma área de pasto, era braquiária aqui. Aí eu gradiei. Ó, como é que ele ficou meio sujo no meio, ó. O capim tá muito bom, tá com 93 dias esse capim aqui, tá muito bom. Só que ele ficou um pouco sujo no meio. Eu não consegui dessecar porque eu não tinha o um pulverizador e não tinha grade também. Meu único maquinário é o trator, a forrageira e a carretinha que estão lá no fundo lá. Então, é, eu dei duas mãos de grade e acabei plantando o capiaçu. O que aconteceu? É, começou a chover tudo começou a dar uma rebrota de braquiária, né? Não, normal a ela, batear ela é bruta mesmo ela vem ela pega e acabou dando isso aqui acabou que ficou meio sujo né e a gente tá cortando agora e qual que é o manejo que eu tô fazendo aqui que tá tá ajudando bastante e que eu vi que que dá resultado para você ver olha aqui aqui já é a rebrota isso aqui tem 20, 22 dias que foi cortado Olha que rebrota Fantástica Olha que coisa mais linda. Mas é, ele é muito bruto na rebrota. Muito bruto mesmo. Olha só que coisa fantástica. E você pode ver que nas entrelinhas está limpinho. O que, que eu fiz aqui? Eu apliquei glifosato. De que forma? Glifosato depois que você cortou. Depois que você cortou o capim. Você vem... E no mesmo dia, ou no máximo até no outro dia, você faz a aplicação de glifosato. Aqui eu tô fazendo a aplicação com a bombinha costal, você pode ver, ó, o capim tá, tá começando a murchar aqui, ó. Que foi aonde, aonde fez mais recente, ó, tá praticamente morto já. E a rebrota do capim, do capiaçu, ela tá vindo. Olha aqui, olha como é que tá essa rebrota. Olha quantos brotos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 que tá vindo lá embaixo, 9, 10, 11, 12, 13, mais 2 lá. Então o que, que acontece? Se você cortar, se você cortar o capim, o capiaçu, e no mesmo dia você já vinha aplicando o glifosato por cima, você pode passar nessa na cana por cima normal, não vai matar. O que não pode de jeito nenhum é você deixar o, o capim brotar, que nem nesse caso aqui. Ó. O capim desse jeito aqui, você já não pode fazer glifosato de jeito nenhum, porque ele vai matar. O glifosato mata tudo. Se o glifosato pegar aqui num capinzinho desse jeito aqui, ó, ele vai matar, não adianta. Então tem que ser de que jeito? Vamos aqui para uma rua que cortou recente. Essas aqui ainda tão, já estão cortadas recente. estão começando a brotar para você ver ó olha aqui aqui tá vindo um brotinho ó ó aqui tá vindo outro ali ó ele vai brotando o outro ali e o que acontece você cortou a rua passou a forrageira cortou a rua você vem e aplica glifosato. Olha, essas duas ruas aqui ó, foram cortadas ontem e hoje. É, a gente vai aplicar glifosato em cima. Vai vir aplicando glifosato. Você pode ver que o rapaz que toma conta aqui, ele já veio e cortou os tocos. Ó. Ele veio destocando. Ele vem cortando a cana Rente ao chão, que melhora muito a rebrota do capim. Melhora muito. Isso é de fundamental importância você fazer isso. Pegar e vir aqui, ó, e cortar ela rente ao chão rente ao chão mesmo. Vai estimular a rebrota dela mais ainda. A rebrota vai vir com mais vigor, vai vir com mais força. E vai vir o dobro: o dobro de cana. Vai vir o dobro de broto. Esse capim, ele é muito bruto. Então, pessoal, se for fazer o glifosato, se atentar especificamente a isso. Cortou o capim, pega a bombinha costal ou pulverizador que você dispuser aí e vai e aplica. Não espera o capim chegar nesse ponto aqui, ó. Vamos ver, achar um onde está começando. Olha aqui. Se ele tiver desse jeito aqui brotando já, olha aqui. Ó, broto, broto. Aqui tem outro broto, broto, broto. Se você passar o glifosato por cima aqui, vai matar. Vai matar, pode ter certeza. Olha aqui, ó. Aqui dá para ter uma visão geral, ó. Lá onde tá mais verde, aqui assim, ó, é onde foi cortado primeiro e foi passado o glifosato. Aqui mais amarelo onde foi passado esses últimos dias e o mais verde no canto aqui, ó, é onde tá passando, foi passado mais recente o capim ainda tá começando a morrer. Entendeu? Então, inicialmente, a ideia aqui era a gente fazer uma capina para limpar, né? Porque veio braquiária mesmo, veio... Aqui a gente tem um problema sério com esse tal desse mata-pasto. Esse mata-pasto está incomodando. Mas fazendo isso daqui, ó. olha como é que fica limpa a rua. Só vem o capiaçu. Olha que rebrota linda. Olha só, olha isso aqui. Só vem o capiaçu. Isso dessa forma, o capiaçu vem limpo, não tem competição. O capiaçu é uma planta que não aceita competição com, com outro tipo de, de daninha, né? Ele é um capim exigente e ele não aceita competição. Então a gente tem que tem que manter ele limpo. E daqui mais um dia, daqui 30, 40 dias, esse capim já está com 1,5 m, 2 m de altura, ele cresce muito rápido. E ele vai começar a fechar as ruas, ele vai abafar. Ele abafa as invasoras e não vai vir mais capim. Não vai vir mais invasoras, mais erva daninha. Da próxima, do próximo corte, o segundo corte que a gente fizer aqui, daqui 50, 60 dias, isso aqui vai estar tá limpo. Esse capim aqui vai estar, tá, esse capiaçu vai estar tá limpo. Então, é, é um manejo importantíssimo, apesar do preço do glifosato ter ido lá para a lua. Ficado caríssimo, ainda é uma prática extremamente importante. Mas com cautela, com cautela. Se você passar, vou repetir, se você passar glifosato, depois que o capim já começou a brotar, você vai matar o capiaçu. Você vai matar o capiaçu, isso é certeza. Então pessoal, aqui a gente está cortando todo dia, duas vezes ao dia e dando verde no coxo. O gado tá ali, ó. A aceitação é fantástica. O primeiro dia que a gente veio aqui cortar, eu fiquei com medo, né? Receio, primeiro corte e tudo. Acho que o, capim, o gado não ia ter aceitação boa e tudo. O gado foi de boca cheia. De boca cheia mesmo. E come sem medo, come de boca cheia. A aceitação é muito boa. É, então era isso, pessoal. É, o uso do glifosato. Tem que ser dessa forma, pode usar, pode usar sem, sem, sem medo. E só tem que ter atenção ao, ao tamanho do broto, né? A hora que você vai aplicar. Não pode aplicar depois que o capim já começou a brotar, porque aí vai matar. O glifosato não é seletivo a nada, ele mata tudo. Mata todo tipo de, de planta, né? Então... É, tem que ficar atento a isso. Aqui eu passei o glifosato, ó, Tá aqui. Olha como é que tá. A rebrota. Olha que capim mais bonito. E você pode ter certeza. Ele vem o dobro. Quer ver? Eu vou pegar um pé aqui. Deixa eu achar um aqui. Essa moita aqui, ó. Olha aqui. Aqui tinha em torno de. Deixa eu contar aqui. Uma, duas, três, quatro, cinco canas. Aqui tinha cinco canas. Olha quantos broto veio. Olha quantos perfilho E olha a sanidade desse, desse capim. É muito bom. Muito bom mesmo. Aqui eu tenho bom para corte. São 200 metros aqui. Eu corto uma rua por dia Para dar pro gado. E fica muito bom. Bom mesmo. Então era isso, pessoal. É... Aqui eu adubei esse capiaçu aqui. Esse é adubado na linha, na base, no momento do plantio, né? Eu adubei com 4... Quatro... Agora não vou me lembrar a formulação, mas é alguma coisa em torno de 4,28,16, 4,26,14, alguma coisa assim. Adubo fosfatado e... e com um pouco mais de potássio também. E praticamente nada de nitrogênio, né? Nitrogênio na base, na linha não adianta. E com 50 dias a gente veio... E fez uma, uma cobertura nele de ureia E o bicho explodiu Esse capim tem 92 dias Tem seguramente aí três metros e meio, 4 metros de altura E é o primeiro corte dele, está produzindo bem Esse segundo corte, tenho certeza que vai produzir o dobro ou mais O dobro ou mais E por enquanto eu estou aqui com o gado, né? Aqui tem vaca parida, tem vaca solteira, a maioria é bezerrada, desmama de sobre ano. Mas mais para frente aqui eu quero separar tudo isso aqui e deixar somente bezerra e bezerro. E futuramente o projeto inicial mesmo meu é deixar somente vaca parida. Eu quero colocar em torno de 70, 80 vacas paridas ou vacas para parir, né? prenhas e paridas. Aqui nesse, nesse fechado aqui, ele começa lá perto da casa, faz a volta, ó, passa ali na casinha de sal e vem até aqui nesse canto. Tem um pé de piqui grande aqui, tem outra sombra lá, é uma área boa. Ah, beleza pessoal, a dica era essa sobre o glifosato no capiaçu. Eu procurei bastante vídeo na internet quando fui fazer e acabei não encontrando um específico sobre isso. Mas então é isso. Forte abraço e fiquem todos com Deus.